Tudo nesta celebração nos fala do amor, não é verdade? Hoje, a liturgia nos contempla com belíssimas e profundas leituras que falam do amor. Hoje, celebramos o dia de Nossa Senhora de Fátima, celebrando os 95 anos das primeiras aparições de Nossa Senhora aos três pastorinhos na Cova da Iria. E hoje é o dia das mães. Que mais expressão de amor, não é, pode existir no mundo do que o amor de mãe? Poderíamos aqui passar a manhã toda, o dia todo, não é, falando dessas coisas, mas nós não temos muito tempo, não é? Vocês devem ir para casa, depois comemorar com a família, tem o tempo da televisão, mas uma palavrinha, eu diria, é necessário dizer para que possamos aprofundar ainda mais o sentido do amor que estamos celebrando aqui nesta missa. E eu começo com uma frase de Santo Agostinho que diz assim: se vês o amor, vês a Trindade. Se vês o amor, vês a Trindade. Por que isto? Exatamente por causa das leituras, sobretudo a carta de São João e o Evangelho, né, de São João. A gente poderia dizer São João é o cantor do amor, né, por causa das belezas que ele escreveu sobre isso, sobretudo na sua carta, onde ele, digamos assim, faz uma espécie de revelação, ou ele recupera na consciência dos cristãos, talvez ali já adormecidos naquele tempo, para a compreensão daquilo que, na verdade, é e foi a expressão mais sublime, mais perfeita, mais expressiva do amor de Deus, que foi derramado, foi expressado, foi manifestado, revelado para o mundo, que foi Jesus Cristo. São João, ele vem nos colocar uma expressão de amor que não é um puro sentimento, uma coisa lá, como a gente fala, né, de dentro do coração, uma coisa que se manifesta teoricamente. São João, ele vai dizer uma frase que é extraordinária para a gente entender isso: Deus é amor. E assim ele, através de seu filho, expressou e revelou a grandeza do seu amor. Neste apequenamento de Jesus, poderíamos dizer assim, né? Assumindo a condição da carne, tornando-se uma pessoa, um ser humano, vivendo a realidade de pecado, nós podemos imaginar o quanto Deus nos ama, quanto Deus quer que nós também nos amemos. Poderíamos dizer, esta descida do amor de Deus em forma de gente, em forma humana, para o meio de uma realidade pecadora, uma realidade transgressora do amor de Deus, desde Adão e Eva até hoje, nós não conseguimos talvez captar, né, e colocar na vida, na alma, a essência do amor de Deus. Então, este Filho de Deus, que é amor, vem para o meio da realidade de pecado para nos dizer, como diz São João, é necessário que nós também amemos como Deus nos amou. Então, ele quase que, digamos assim, vem trazer, para usar a metáfora, a analogia, ele vem trazer o coração, né, de Deus, onde pulsa a essência do amor, para, quem sabe, fecundar aquilo que de amor existe no coração humano e nos dizer: é possível amar como Deus ama. Então, nesse sentido, poderíamos dizer, esta missa é a celebração da festa do amor, que se manifesta do céu, que desce do céu e vem fecundar, vem plasmar em nós a realidade deste amor de Deus. Não podemos perder de vista isso, né? Por isso, quando nós ouvimos as leituras, a segunda leitura, sobretudo, o Evangelho, nós estamos aqui percebendo que o Senhor está voltando, está indo novamente para o céu, mas quer deixar-nos esta herança maior daquilo que Ele pôde realizar em nosso meio, este tesouro do amor. E aqui se coloca, portanto, digamos, como diz o Papa Bento XVI na sua encíclica Deus é Amor,
O amor é um caminho para encontrar a Deus. Não existe outro caminho, né, para encontrar a Deus. Mas o amor que se traduz não apenas, às vezes, na eloquência de palavras, de poemas belíssimos, de músicas clássicas, né, do nosso cancioneiro, as novelas, enfim, né, o teatro, que fala tanto de amor. Não é este o amor que nós devemos cultivar. Isso passa, né? Mas é, na verdade, um amor que é traduzido em atos. E olhe que, na verdade, o amor aqui falado, que vem de Deus, é o amor que traduz a fé que temos, né? Por isso que eu digo, não é um sentimento que vem lá do mais profundo do nosso ser humano, da nossa natureza humana, mas é algo que vem do próprio Deus, que se enraiza em Deus. Por quê? Porque é a tradução de uma fé, né? De uma resposta àquilo que Deus realizou para conosco, daquilo que Deus nos propõe, nos propôs. E assim nós somos convidados a perceber em nós, talvez, os déficits de amor, de amar, os nossos limites, para podermos assim perceber o quanto ainda nos falta, o quanto ainda nos resta, o quanto nós devemos fazer para podermos viver este amor que nós, na Bíblia, encontramos com outra palavra, né? São João, São Paulo usa muito essa expressão, é o amor agapicó, que não é apenas amor de filia, como diz o Papa, de pura amizade, ou amor erótico, mas é o amor que vem de Deus. É bem diferente, não é? É muito diferente, aliás. Por isso, quando nós celebramos esta missa, aqui por todas as mães que estão aqui presentes, as mães que foram aqui colocadas nas intenções, as mães já falecidas, nós podemos, digamos assim, abrir um pouquinho, né, este véu que esconde esse mistério de amor, para dizer: aí está, de fato, né, uma participação humana no amor de Deus. Eu sempre costumo dizer que nossas mães manifestam através do seu amor o rosto materno de Deus, o coração de Deus que pulsa no coração de mãe. Como diz o profeta Isaías, Deus não é só pai, é mãe também. Exatamente para nos ajudar a compreender que o amor não tem limites para ser amado, para se manifestar. Por isso, nesta belíssima manhã em que celebramos o dia de Nossa Senhora de Fátima, o dia das mães, nós queremos aqui também expressar do mais profundo do nosso ser a gratidão a Deus por nos ter dado esta mãe querida que manifestou o rosto materno de Deus para conosco e assim, portanto, pôde realizar aquilo que é mais profundo do seu ser, que é o amor através de Jesus e na salvação que Ele operou entre nós. Eu não vou falar sobre Nossa Senhora aqui. Todo mundo já conhece, né, essas histórias de Fátima. Ontem celebramos uma belíssima expressão da nossa devoção a Maria com a procissão das velas. Que coisa bonita, quem não veio não sabe o que perdeu. Mas eu gostaria de cantar um canto. Se a minha garganta me permite, eu já estou meio, né, rouco, afônico, ainda tenho outras missas para celebrar, mas eu tenho um canto aqui que acho que muitos de vocês conhecem, e neste canto gostaria de prestar a minha homenagem à Nossa Senhora de Fátima. Se alguém souber, cante comigo. Quem poderá definir o encanto que há no espelho do teu olhar? Ó Mãe de Deus, eu te amo tanto e cada vez mais te quero amar. Repitam. Ó Mãe de Deus, eu te amo tanto e cada vez mais te quero amar. Teu rosto é sol que brilhando aquece as horas tristes da solidão, e no teu sorriso de mãe parece abrir-se em flor nosso coração. Vocês. E no teu sorriso de mãe parece
Abre sem flor nosso coração. Tu és a mais santa das mulheres. Tu és do céu a mais linda flor. Fazei de nós o que bem quiseres. Somos escravos do teu amor. Fazei de nós, somos escravos do teu amor. Viva Nossa Senhora de Fátima! Viva todas as mães de nossa paróquia!